Um pincel para expressar a caminhada espiritual. É assim que a arte do mestre Zen Kazuaki toca as questões mais profundas do ser humano. E a exposição Um Pincel está no Museu dos Correios, lá em Brasília, até o dia 22 de julho. Veja aí na reportagem da Thaís Antônio. Poucas e decisivas pinceladas, movimentos únicos e certeiros. E voilá, nasce uma obra de arte. Ele é japonês. A técnica chinesa, importada da tradição caligráfica dos ideogramas para as telas de pintura. O mestre Zen Kazaki Tanahashi concilia a trajetória artística com o caminho espiritual. I do my painting calligraphy just for fun. Simplicidade, minimalismo, leveza, tudo isso é visível na obra do mestre, que é precursor da pintura com uma única pincelada. Os círculos zens, chamados ensôs, também são feitos com uma pincelada. Kaz, como o artista conhecido, trouxe cor para os círculos, que normalmente são feitos com tinta preta. Traditionally, zen circles are with black ink on white paper. But I live in the United States, so culture of diversity. Kaz é considerado um dos maiores artistas contemplativos do mundo. A caligrafia contemplativa é uma expressão em que a prática artística tem relação direta com questões profundas do ser humano. A ideia é que, ao apreciar uma peça, o espectador se beneficie do significado e das qualidades sutis envolvidas no processo criativo, como energia, presença, força estética e expressiva. Muito profundo, né? Principalmente que ele é... traz todo o simbolismo, a representação do budismo nos traços dele. A gente estuda e pratica um pouco do budismo, toda a simplicidade colocada a serviço desses ensinamentos, né? A simplicidade parece concentrar toda a carga artística e sentimental da obra de Kaz. Mesmo com tão poucos traços, o japonês consegue comover e encantar o público. É bem interessante o processo meditativo para chegar na criação, né? E a criação, quando vem desse processo, acho que tem mais inspiração. E dá isso, né? Esse resultado aí lindo, belíssimo, que a gente está vendo aqui.